Tem uma moto aqui, meu Vai. amor, tem um bug. Ah, tem gente ali em 130, eu posso atirar, velho, tô com uma 4x. Na perna dele, na perna, Ah. 130. Tá sozinho, tem um cara morto na frente dele. Tem visão, velho, eu vou atirar. Ah, eu tô ruim, Black, eu dei 3 tiros nele. Errou? Não, acertei 3. Na Ele mureta, ele correu? tá na mureta, na mureta, na mureta branca. Tô camperando ainda. Se ele sair, eu aviso. Na casa, na casa, dentro da casa, dentro da casa, dentro da casa. Fechou a porta. Tá, ele tá. Calma, tô indo com você. Calma, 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 É, calma. ele fechou a porta. Eu vi ele na casa. Ele vai ter que ir pro carro, mano. Campera ele. Tem dois veículos ali. Aí, fora da casa, na mureta. Fora da casa, de que lado? É o seu. Sua esquerda aí, mano, na mureta, velho. Me viu. Derrubei, derrubei dentro da casa. Tem um fora. Boa, você matou ele? Matei. Ô, rapaz, era a dupla dele. O outro caiu direto. Nossa, a gente joga demais, hein? Nossa. Caralho! Desgraça, velho. Caiu? Caí. Ah, vai tomar no c...